questão de ordem. Presidente, a questão é grave, diz respeito ao bom andamento dos trabalhos e à própria preservação da respeitabilidade da Câmara dos Deputados. O parágrafo 8º do artigo 231 do nosso regimento, inspirado na Constituição Federal, diz com toda clareza que os deputados não poderão, desde a expedição do seu diploma, firmar ou manter contrato com pessoa jurídica de direito privado, de direito público, autarquia, empresa pública, sociedade de economia mista ou empresa concessionária de serviço público, salvo quando o contrato obedecer a cláusulas uniformes. E, depois, prosseguindo, desde a posse também, patrocinar, claro que não é no sentido da advocacia, porque não se refere a uma profissão determinada, é relatar, inclusive, causa em que seja interessada qualquer das entidades a que se refere o inciso primeiro, ou seja, a sua empresa. Deputado Milton Cardoso, relator dessa matéria, não respondeu se suas empresas serão beneficiárias. E isso é muito grave, porque ninguém pode relatar matéria de seu interesse pessoal, particular, direto, empresarial. Tem um nome claro disso: conflito de interesses. Então fica essa questão de ordem pela substituição do relator, no mínimo, por bom andamento dos trabalhos. A prerrogativa.